Vixe, mano, tá passando a Dilma ao vivo, velho. Tô até filmando aqui. Tô até filmando, a Dilma tá ao vivo, velho. A Dilma ao vivo, os caras já vão se xingar, velho. Esse calor, o negócio tá nervoso, cara. Todo mundo piscando, olha lá, o negócio tá nervoso. Lá no prédio, lá longe, os caras piscando aqui, ó. Depois eu te mando. Olha lá, no prédio lá longe, assim, piscando lá, né? Tá nervoso. Queimar a porra da lata, né? Thank you.
Oh.